Tutto chi può. Aranga! Ehi! Chi ha? Chi dà? Non lo so perché non si fa vedere. Restringi i muscoli, non si fa. Rispondi molto, sì. Non lo inguardo molto. Sempre il suo maestro non fa bene. Olha o rabo dele. Tirar ele daí, ele não pode tirar pra enfilmar melhor esse cachorro. Não pode porque ele é brabo também com ele. É brabo com ele? É. O dono não tá aí. Como é que faz pra cruzar? Filmar ele por cima, calma aí. Calma aí, por aqui eu acho que dá. Não. Olha o rabo. É o rabo? Olha aqui.